Boa tarde, bem-vindos a mais uma sessão no WordCamp Lisboa 2023, já estou a antecipar. Ora, vamos ter daqui a breves instantes, neste palco, o Filipe Sintra. O Filipe criou o seu primeiro uh, projeto em WordPress em 2008, foi logo um tema. Leva vários anos de contribuição para a comunidade WordPress, seja como tradutor, seja como programador, de, como organizador de WordCamps e também uh, faz parte de um projeto que foi lançado há alguns anos atrás um projeto bastante significativo para o desenvolvimento de todo o projeto, o Learn WordPress um projeto que visa apoiar o desenvolvimento e a informação através do ensino daquilo que é o WordPress. Passou diversos anos a trabalhar em agências digitais, usando sempre o WordPress, entre elas a OL, a Blackberry, a Daylight e Google. E no um, ano passado foi criada uma equipa específica chamada Interog para criar melhores e mais padrões no âmbito do funcionamento da web através de navegadores, através de browsers. E é sobre CSS que o Filipe Sintra nos vai falar durante os próximos minutos. Vamos dar uma olhadela para aquilo que vai ser o futuro do CSS. Filipe. Oh, oh, como é que está? Está funcionando? Está, está, não é? Sim. É... Eu acho que foi um, basicamente foi um bom resumo aí da apresentação. Ah, eu acho que alguns algum de vocês já são algumas caras aí conhecidas que estavam no, no outro World Camp que eu participei. Né? Esse é o meu Segundo o Hortcamp Lisboa e falando sobre comunicação, eu tenho um, um fato que eu sempre eu, eu sempre lembro que foi uma, uma, uma pequena confusão de comunicação entre português do Brasil e português de Portugal que me perguntaram: ah, você tem o micro e no, no Brasil micro é microcomputador e eu falei não tem um, eu tenho um meu micro aqui e eu, eu subi no palco sem nenhum microfone aí eu falei cadê meu microfone aí alguém olhou para mim mas eu perguntei que você queria você queria o um microfone e você não aceitou eu falei mas eu pensei que você estava perguntando do meu computador e desde então eu lembro que agora o micro agora quando alguém perguntar vai ser a, a, sobre o microfone não o meu, meu notebook mas Desde lá eu estava morando na Irlanda é, naquela época agora estou morando aqui em Lagos no sul de Portugal estou estou vivendo, vivendo a boa vida agora e e para essa talk de hoje é, é meio que um, a gente vai dar uma, vai, vai fazer um passeio entre o passado o presente e o futuro do do CSS mas o CSS ele assim é um dos pontos que englobam a, a, a plataforma WordPress e só para ter uma noção aí end do na sala aí, por favor. front quem é fronteira aí? Boa, boa, boa. Então, para hoje a gente vai entrar, assim, vou entrar em termos básicos e meio intermediários sobre CSS. No final a gente vai falar um pouco sobre o futuro do CSS. Uh, então, CSS é aquilo que a gente já conhece, é uma linguagem para fazer a formatação de layout. Né? E, e eu acho que eu, eu, eu sempre gosto de. Falar sobre esses detalhes para fazer a divisão, porque quando a gente fala de WordPress, a gente tem essas áreas bem definidas. A gente tem a parte lógica do, do PHP, a gente tem a interação no JavaScript, a gente tem o markup no HTML e a gente tem a parte visual dentro do CSS. Mas, com essa evolução da web, do desenvolvimento, a gente está vendo um pouco de, de lógica entrando dentro dessa área do CSS e a gente vai ver hoje. Então, aqui tem uma referência. Eu acho que essa referência aqui, quem está quem, que abaixo dos 35 aí não vai lembrar, é Capitão Planeta. Não sei se Portugal mudaram o nome também. Então, sempre tem esse problema. Quando eu, eu falo de algum filme, alguém fala outro nome. O, o princesinho é o pequeno príncipe. É, é, é terrível. Mas era o Capitão Planeta. E o Capitão Planeta, você tinha lá os anéis, e um era terra, o outro era fogo, e cada um com a união dos seus poderes. Né, aí ele chamava o Capitão Planeta. Qual nenhum desses poderes a gente tem um WordPress? E cada um tem um ponto específico, né? E cada um tem uma responsabilidade específica. E trabalhando com WordPress por muito tempo e até trabalhando com com muito tempo, eu vejo que muitas vezes o, o pessoal tenta resolver o problema do fogo com água, né? Que é, é fazer um botão todo em JavaScript, como você tem lá o botão do próprio HTML que já faz tudo para você. Né? Então, é sempre bom a gente entender, assim, separar cada responsabilidade. E falando sobre né, a questão desse passado, presente e futuro. Tem um ponto bem interessante aqui, até, principalmente sobre é, browsers, navegadores e WordPress. O que acontece? Quando a gente olha lá para trás, né, de novo, tio Felipe falando, lá, quando, quando eu programava no... no Internet Explorer 5. Eu cheguei a programar para o Internet. O primeiro Internet Explorer foi o 4.5. Aí depois vocês vão, vão fazer a pesquisa aí e tentar adivinhar a minha idade. Só, só pela a versão do Internet Explorer. Mas da versão, acredito, da versão 5 para 6 foi um gap de 5 anos. Você tinha 5 anos com aquela mesma feature. Se você tivesse um bug no CSS, você ia ter que conviver com aquele PNG transparente. O meu amigo PNG transparente. Você tinha hacks dos, durante cinco anos para resolver isso porque o navegador não resolvia. E hoje a gente tem aí novas versões, por exemplo, relacionadas ao, ao próprio Chrome. A cada seis meses a gente tem uma versão nova. A cada seis meses, não, seis semanas. <laughs> Até eu me, me confundi. Seis semanas a gente tem uma versão nova. E meio que isso criou um caos. que causa é isso? Porque cada semana tem um browser novo lançando uma feature nova e você fica meio o que é que eu tenho que usar, né? O que é que eu posso usar? E esse caos, ele foi ouvido por essas empresas, que daí surgiu esse comitê, o comitê Interop, foi a união do, de todos os principais dos principais browsers e eles decidiram, olha, a gente tem que criar agora um roadmap para essas features, porque não adianta cada um implementar o que você quer, Ao a gente, se a gente quiser que a web desenvolva, -se, que a web ela evolua, a gente precisa sincronizar esses lançamentos. Então foi daí do, do Interop 2022 que surgiu essa lista de itens que todos os browsers assumiram o compromisso de implementar. Então a gente tem layers, que a gente vai ver hoje, a gente tem esquema de cores, não vão ver hoje, desculpem, mas eu tenho que ir selecionando um a um, porque o nosso tempo aqui vai ser curto e eu tenho que falar sobre muita coisa. Mas a gente vai ver. Outros itens como seletores e containers. Então, essa é, esse foi o progresso do ano passado. Né? Foi um score aí dos browsers que implementaram esses recursos. Então, tem uma pontuação. Vocês podem ver que o Safari foi o que mais implementou dentro dessa lista. Tem uma pontuação de 97. Hoje a gente está em 2023. Tem uma nova lista que eu vou mostrar mais para frente. Mas a gente vai falar um pouco do passado. Eu, os amigos de Pontevedra, não sei se estão aqui. Não, mas no ano passado eu falei, eu fiz essa, essa talk, mas eu mudei um pouco dela. Mas eu vou usar como referência as features que eu apresentei nessa apresentação e eu vou mostrar a diferença de suporte de lá, que foi, acho que acredito, setembro do ano passado. É, só uma dica: o Hacking Pottervadera, 17 de setembro esse ano também podem aplicar. eu apresentei lá em português até o João assistiu a, a, a minha palestra lá, mas Lá eu falei sobre é problemas comuns. Então, se vocês notarem aqui, o, o problema número um, isso era analisando sites. Quando no, ano, no ano que eu trabalhava com o, com o plugin de AMP, eu sempre ficava olhando sites e esse era um problema clássico aqui. Você tinha uma imagem, quando a, o, o usuário aumentava a imagem no mobile, a imagem começava a se distorcer, ou quando ele tinha uma tela muito grande, você tinha essa imagem distorcida sem manter a proporção. Outro ponto que é bem clássico é a questão de imagens destacadas que não tem um, um padrão. E o terceiro item é, foi também relacionado à questão de fontes, que essa questão de fontes ela está relacionada à, à fluidez desse conteúdo, que é um, foi um problema pessoal também que eu passei. Mas as soluções para esses três itens, um é o object-fit. O 2 é o aspect ratio, né, que a gente consegue resolver isso com aspect ratio. No próprio CSS, a gente consegue dar uma organizada nisso. E a questão, da, a questão da fonte, a gente consegue resolver com o clamp. Eu, eu coloquei resolver, mas é, é, é bem assim, melhorar o fluxo, melhorar a nossa vida, e a gente vai ver por quê. Então, o object fix. Basicamente, eu vou dar uma, a proporção dessa imagem, dizer, olha, essa imagem agora, não, desculpe, é esse... Container, eu vou dar o comportamento dele, o aspect ratio vai cuidar disso, mas o object fit é, eu quero que aquele container, aquela imagem, ela preencha toda aquela área e tem um comportamento como se fosse um background. Ela vai ser uma tag mg, mas ela vai ter um comportamento de um, um, uma div com um background. E daí eu consigo especificar qual vai ser a, o, o comportamento dela, então ela vai cobrir todo aquele container e também eu posso definir qual vai ser o ponto de, de referência daquele container em particular. Então, só... não sei se eu vou conseguir fazer o play desse vídeo. Vamos fazer um teste aqui. Não. não sei se eu tenho acesso ao mouse aqui. Sim. Tá. Então, essa é a versão anterior. Vocês notem né, que. Sem o object fit, a imagem fica preenchendo, né, a, a, ele vai esticando lá. Você, você ganha alguns hectares nessa, nessa área aqui, né, a fazenda cresce bastante. Mas quando eu ordeno com object fit, o que é que ele vai fazer? Ele vai manter a proporção e vai cobrir aquela área. Aí tem outro ponto também, que é referente ao aspect ratio, né, que a gente consegue também definir a, a proporção daquela imagem. Posso definir que é 1 um para 1, um, posso de 3 por 4, posso definir que é 16 por 9. E um, um, dos, dos, um dos itens aí que, para mim, é o favorito é fazer embed do YouTube responsivo. Quem, quem já fez o embed do YouTube responsivo? É, é chato, né? Mas aí você consegue resolver só com uma linha. Você consegue dizer: olha, esse cara vai ser 100% e a, o aspect ratio dele vai ser 16 por 9 daí o seu o iframe ele vai respeitar aquela região então aqui é, foi melhor que a solução né, que eu defini olha todas as imagens do card vai ser um por um eu quero sempre que ela fique em, no formato quadrado mas também eu preciso do object-fit lá para dizer olha, cubra aquela região o Clamp é, foi uma experiência em particular, numa agência, eu estava trabalhando, e o designer ele mandou uma tabela de, de fontes. Falou, oh, no iPhone, a fonte vai ser 16 pixels, no Galaxy, a fonte vai ser 17, <laughs> no, no iPad, a fonte vai ser 28. E no, a lógica sobre essa proporção de item a item, tela a tela, basicamente, o, o designer ele cria. A menor tela eu quero é esse tamanho, a maior tela eu quero esse tamanho. E durante esse, durante esse range de telas, você se adapte a essa proporção. Isso que o Clamp faz. Eu consigo definir um tamanho mínimo, um tamanho máximo e um tamanho intermediário. Então, esse ponto aqui é uma unidade, é a largura do viewport, que é 4% da largura do viewport. Então, o que vai acontecer? a minha fonte ela vai diminuir até 20 pixels e ela vai aumentar até 50 pixels. Então, acho que um dos benefícios do clamp em particular é, a gente sai desse cenário que a, gente, que a gente tem que definir todos os tamanhos de fontes para todas as telas e a gente define simplesmente um cenário. É, isso a gente tem aqui outras fontes, H1, H2, H3 e a gente também pode usar isso para padding. Né? Eu também posso definir o padding, o espaçamento do, do meu container. Vai ter esse tipo de variação. Eu consigo resolver esse problema sem fazer essa loucura aqui com dezenas de media queries. Essa funcionalidade ela está disponível no JSON, Você pode usar fontes responsivas. Tem uma novidade no WordPress 6.2 que a gente consegue definir um tamanho ideal. Seria o, o, a, o tamanho máximo, o mínimo e o, o ideal. Mas dentro do nosso de JSON, a gente consegue trabalhar com fontes responsivas. Agora, a grande pergunta, né? o suporte Qual é o suporte disso? Object Fit, 98%, o Clamp, 94%, o Aspect Ratio, 91%. Então, essa, essa métrica aqui eu tirei em abril, na esse era o suporte desses dois itens. Então, em particular, os principais browsers dão suporte a esse recurso. E agora falando, né? ok, aquilo é passado, né? aquilo ali assim, eram problemas comuns que eu encontrava que hoje já tinha uma solução. Hoje a gente tem. Eu listei esses itens e até na, na, na apresentação de pontevedra tinha um item que era futuro. E agora ele já faz parte do presente aqui, então essa lista aumentou. O primeiro item é Container Query. Uh, esse item eu, eu, eu acho muito interessante porque, se você trabalha com construção de blocos, uh, muitas vezes você tem que adaptar o cenário do seu bloco para diversas situações de espaço. Como é que você faz isso com a Media Query? Você só tem um controle do viewport, você não tem um controle do bloco. Quando você trabalha com Container Query, você consegue definir uma Media Query para o tamanho daquele container, não o tamanho da tela. Então, eu posso, já no meu próprio bloco, dizer todas as situações que ele vai se comportar. Para a gente entender um pouco isso. Primeiro, eu preciso, assim, esse item é opcional, eu posso definir um nome para o meu container e depois eu crio uma regra para aquele container. Quando aquele container, quando aquela div, aquele bloco tiver 300 pixels, eu quero que você aplique essas regrinhas aqui exemplo, por exemplo, aqui eu tenho um, um bloco. Esses três blocos são os mesmos, é, é o mesmo bloco. A diferença é que a área desse bloco é maior do que esse aqui. Então, aqui eu passo uma regra específica para quando aquele bloco tiver numa área de duas colunas. Quando ele tiver no área de uma coluna, ele vai, se ele vai fazer esse comportamento. Para a gente ter esse, esse resultado, a gente utiliza essa regrinha e lá eu posso, por exemplo, aqui no, no container card eu posso aplicar a regra para o card em particular ou também para os filhos daquele card. Então, por exemplo, eu posso mexer no título, nas imagens destacadas ou no link ou no título de, daquele post. Esse aqui é, para mim, é, é, um, é um dos dos favoritos assim, que é a questão de você fazer uma seleção condicional. Você vai perguntar se aquele container tem aquele elemento específico. Então posso perguntar se aquele card tem algum elemento com class de destaque, ou eu posso também fazer uma seleção se o card tem uma imagem ou não, ou eu posso definir se ele não tem um item específico. Então posso isso, isso acontecia muito a, a, uma, uma situação que, que eu passei uh, com o RAS é eu teria que aplicar uma, uma regra em particular quando eu exibisse um alerta. Então, só com o RAS eu conseguia ver. Se o body tinha um alerta em particular, eu fazia um tratamento específico. Então, esse, esse item aqui, ele ainda está passando por uma evolução, ele entrou no Interop 2023, que a gente vai ter a possibilidade de Trabalhar com propriedades, fazer o res em cima de propriedades CSS. Outra possibilidade que a gente tem também é fazer a seleção, por exemplo, em cima de valores. Eu posso, por exemplo, eu tenho, tenho um exemplo aqui, depois vocês podem testar esse exemplo, mas eu faço um tipo de estilização baseado na seleção de um checkbox. Então, tem um select lá de diversos itens e quando eu seleciono um item em particular, ele vai modificar a, o comportamento do, dos, dos seus filhos ou dos elementos que estão relacionados àquele container. O property é, ele é um elemento que entrou agora, e assim, é um ponto em particular do CSS. O que acontece? Propriedades de CSS, no geral, são tudo strings. Você não tem como fazer um cálculo por exemplo, de 0 a 100, dentro de uma propriedade CSS hoje. O browser não vai entender o que você está falando de uma porcentagem ou de uma cor. É tudo string. Você pode reutilizar propriedades e aplicar essas propriedades em diferentes locais. Agora, com properties, eu consigo definir um valor semântico para aquele valor. Dizer, olha, isso aqui é uma cor. Qualquer momento que você fizer uma transição, fazer uma animação sobre aquela variável CSS, o browser vai entender que tem que fazer uma transição como se fosse uma cor. Se fosse uma porcentagem aqui, também eu posso definir uma porcentagem. Outro ponto interessante é que eu posso definir o valor inicial. O que vai acontecer? Se alguém dentro do meu CSS tentar passar uma porcentagem numa variável que é uma cor, ele vai ignorar aquilo. Se você fizer isso hoje, se você testar hoje, você tentar passar uma porcentagem um valor que é uma cor, ele quebra aquele seletor. Se eu defino um background, aquela linha vai ser totalmente ignorada. Mas com isso eu tenho um fallback. Se eu passar um valor errado, ele vai dizer: oh, Isso aqui não é válido, eu vou ler a informação anterior. O sétimo item, estou mostrando essa, essas partes aqui, mas o sétimo item é referente a camadas de, de níveis de seleção. É um, aqui a imagem está meio, meio escura, aqui, mas isso é um item clássico. O que acontece nesse item clássico aqui? Eu estou pesquisando por important. E esse CSS, em particular, tem 260 importants. Se assim, tudo é importante, nada é importante. Mas por que isso acontece? Isso é muito comum, porque, por exemplo, acho que o tema pode ser um bootstrap da vida e a pessoa, para sobrescrever aquele bootstrap, começa a jogar important lá. Tem outros hacks também, mas hoje, com o layer, o que é que a gente consegue definir? A gente consegue definir a, os níveis de prioridade e eu consigo agrupar esses elementos em diferentes níveis. Então, aqui eu estou definindo uma camada, framework. Então, eu estou dizendo, olha, essa aqui é a primeira camada dessa aplicação. Qualquer coisa que vier depois dela vai ter prioridade. Eu não preciso usar important. Simplesmente defino a ordem de prioridade desses elementos. Agora, uma pergunta. O, essa propriedade min width aqui, o que, é que ela significa? Ela significa que é maior ou igual a 600 pixels ou ela é menor ou igual a 600 pixels? A, a, primeira, a primeira opção, levanta a mão quem acha que é a primeira opção. A segunda opção. Tem uma pessoa. Eu, particularmente, eu, eu sempre me complicava com isso e eu jogava as duas duas opções. Eu queria fazer a seleção primeiro eu jogava uma, e depois jogava a outra e via qual era. Mas ela é a maior ou igual, certo? E isso era algo muito simples, mas que não tinha no CSS e hoje a gente pode usar esse tipo de assinatura, essa sintaxe. Eu consigo usar essa sintaxe hoje dentro do CSS. Se eu quiser fazer range, eu também consigo definir um range. Então, eu posso dizer, olha, ela é menor ou igual a 400 e maior ou igual a 600. Não, desculpa, menor que 600 e maior que 400. Esse é o range que ela vai estar definindo. Suporte. Né? Essa é a questão do suporte. Uh, Todos esses recursos novos que eu mostrei, a gente consegue fazer seletor sobre o suporte daquele recurso e fazer um fallback para aquela situação. Pergunta interessante agora: qual é o suporte desses itens? O layer, hoje, está com 89%, o res está com 86%. Quando eu fiz essa apresentação no Pontevedra, o res tinha 54% de suporte, hoje, ele está com 86%. A container queries, antes estava 42%, agora é 85%, o property 72% e o syntax range 72%. São os dois itens aí novos que eu incluí nessa apresentação. Agora sim, vamos falar sobre o futuro. Né? O futuro do, do, do CSS tem um ponto que eu queria, assim, eu queria até incluir nessa apresentação, mas por conta do Google, AI eu não consegui incluir. É, agora, a, a próxima ação dos, dos browsers, dos navegadores, é definir um baseline para definir quais dessas propriedades você tem uma segurança de utilizar em todos os browsers e nas duas últimas versões. Então, esse projeto ele surgiu recentemente. Né, que vai ajudar você a escolher essas propriedades. Mas eu coloquei aqui futuro, né, porque até o CSS Nesting, ah, o, o Safari ele passou a ter suporte ah, no iOS essa semana. Então, a gente tem um suporte muito grande, um, um suporte alto sobre o CSS Nesting. Mas o CSS Nesting, só pular aqui para o CSS Nesting, é basicamente a gente fazer a escrita como se fosse... Os pré-processadores, se você usa SAS ou LESS, você está familiarizado com esse tipo de seleção. A vantagem disso é que você cria um escopo sobre esse CSS. Então, você sabe, por exemplo, você faz manutenção de um projeto, você quer mexer no CSS do artigo, você sabe que o CSS do artigo está dentro da, daquele escopo que você definiu. vou só mostrar o último item aqui. É outro ponto também que eu passei passei muito por esse tipo de situação. Ah, que o, o design queria um texto em particular que ele quebrava naquele momento específico. Aí, para você, quando você mandava a versão, ele falava, ah, isso aqui está errado. Isso aqui não é onde eu quero. Você tem que quebrar, particularmente aqui no na palavra capital. Então, Caruaru é a minha cidade. Não, é, é, um, é um spoiler da, da apresentação do Hortkamp, do eu vou falar de Caruaru lá, mas, não, no final, o que o cliente vê, né, você faz um BR lá para resolver o que acontece. Para resolver esse problema, muita gente o que faz? Ela faz um BR, né, coloca um BR lá no título, no meio do título, lá, não faça isso. Aí faz um BR lá, jogou, pum, aí quando o, o Cliente vai ver o que é que o cliente vê. O cliente vai ver isso aqui, né? Você jogou o BR aqui, a tela do cliente é menor do que a sua tela. Quando chega aqui nesse ponto, né, Isso que o cliente vê, então cria-se esse problema. E quando eu vi essa func... esse recurso, para mim eu falei: Por que que a gente nunca teve isso, né? É o seletor Text Balance. Esse Text Balance, o que é que ele vai criar? Ele vai balancear a área do título. Geralmente quando o designer vai montar aquele aquela quebra em particular, ele quer né, balancear aquele conteúdo. E o balance, ele vai sempre tentar preencher 80% da área daquele container. Então, se eu tenho um H1 aqui, ele vai tentar preencher, sempre estar tá dentro daquele range lá de preencher 80%. Esse eletor em particular, ele vai funcionar até em quatro linhas. Então, esse item aqui é um item que está tá na versão Canary do Chrome, mas é um item que eu, eu tive aí também muita dor de cabeça no passado com ela e eu, eu por isso que eu escolhi esse item e esse item é no futuro. Se nesting acredito que hoje a gente já tem mais de 80% dos dos browsers tendo suporte sobre isso. Esse aqui né, só a, as versões scanners do, dos browsers têm suporte a esse item. Então corri bastante de uma, de uma passada no tempo aí, mas eu queria mostrar tudo. Certo? É só um só um exemplo né, do, do que a gente tem. Então, aqui eu faço o toggle do balance e a gente vê a diferença desse item né, com balance e sem balance. Né? Quando ele fica com essa, essa, essa distribuição, ele está com balance. Quando ele fica sem essa, essa distribuição meio igualitária entre as linhas, ele está sem o balance. Então é isso. Corri bastante para mostrar tudo, de tempo de, de a gente ver tudo aqui. Uh, quem quiser me seguir é o Felipe. Tem conteúdo no YouTube também sobre essa apresentação. Eu falo item a item de forma prática. Então, tem vídeo sobre esses itens. Né? Então, o meu canal do YouTube é o Felipe Sintra. Vocês podem me achar lá. E eu acho que é isso. Obrigado, Felipe. Filipe Centra. Olha, aqui está o presente. Tá. Oh, obrigado. Olha, oh. Cuidado aí com o suporte. Não, não. Uh, se não tiver suporte, cara, Sim. Não, não dá. <laughs> Sem suporte não vai. <laughs> não